mamá. ¿Cómo? Nos trae un colchón. Vai te acudir a pedir, então me importa. A minha está com a máquina. Aí te acudir a gente está com a máquina. A máquina. A máquina. Nossa, não. A máquina. A máquina. Sabe se é uma pet que eu coloco o papo? Que